Grande vitória dos aposentados e pensionistas do INSS. Diretamente de Brasília, uma vitória dos beneficiários do Instituto Nacional. Informação ao vivo, exclusiva, direta da Câmara dos Deputados. O relator do projeto, deputado Fábio Mitidieri, acaba de dar importante declaração sobre o projeto de lei 4367 do 14º salário. Informação urgente, exclusiva, mudou tudo e a grande vitória dos aposentados e pensionistas do 14º salário pode estar chegando, esse dinheiro pode estar chegando aí no seu bolso. E você vai acompanhar então o trecho exclusivo onde o deputado Fábio Mitidieri fala sobre o 14º salário na reunião que aconteceu hoje, onde o projeto esteve em pauta hoje, dia 27, quarta-feira. Em primeira mão você vai acompanhar tudo isso. Live muito importante. Também falaremos de um novo projeto de lei onde o governo federal vai começar a disponibilizar uma ajuda financeira a aposentados e pensionistas que possuem acima de 60 anos. Olha que notícia maravilhosa, pessoal. A Câmara dos Deputados acaba de aprovar novo projeto que vai beneficiar todos os aposentados e pensionistas que são maiores de 60 anos de idade. Então, se você se encaixa nesse grupo de beneficiários, acompanhe até o final porque a live de hoje está extremamente importante. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Boletim INSS, o seu canal de notícias oficial. Pessoal, bem-vindos a mais um boletim informativo diário sobre o seu benefício. Tudo bem com você? Antes de começar essa live, pessoal, eu quero fazer um agradecimento especial ao nosso inscrito. O nome dela é Rosana Gonçalves. Parabéns, Rosana. A gente recebeu aqui um comunicado do YouTube onde você se tornou a fã número 1 do canal, a inscrita que mais comentou aqui em nossos vídeos, que mais interagiu nos vídeos. Então, muito obrigado, fica aqui o nosso carinho por você. Agradeço demais e continue fazendo parte aqui do nosso canal, porque a gente gosta muito de ter a sua presença aqui, tá certo? Pessoal, vamos lá, passando para a live então, extremamente importante, que vai começar agora. Temos um vídeo exclusivo para passar para vocês, onde o relator do projeto de lei do 14º salário, diretamente da Câmara dos Deputados, conseguiu uma vitória, trouxe uma vitória para todos vocês, aposentados e pensionistas do Instituto Nacional do Seguro Social. Você vai acompanhar agora aqui nessa live, então por isso é muito importante você já ir compartilhando, porque são informações que todos os beneficiários precisam saber. E também, claro, deixar aí a sua curtida, porque realmente a live de hoje merece, tá muito boa, com informações ótimas do 14º em primeira mão, exclusivas, e também informações de um novo benefício que o governo vai pagar para você, beneficiário acima de 60 anos de idade. Fica comigo aqui nesse vídeo, porque logo após a vinheta você vai acompanhar então todos os detalhes dessa reunião que aconteceu no dia de hoje. Bom, pessoal, vamos lá então, vou deixar com vocês agora o deputado relator do 14º salário, Fábio Mitidieri, na reunião que ocorreu hoje na Câmara dos Deputados. Na tela para vocês. O relator do projeto 4367, que trata do 14º salário dos aposentados e pensionistas. É um projeto que tem um apelo muito grande. Eu tenho recebido mensagens de dezenas de entidades, tenho recebido mensagens de milhares de aposentados e pensionistas de todo o país, nos cobrando a apreciação desse projeto pela comissão, e um projeto que, semana após semana, tem sido retirado de pauta, e hoje mesmo já temos aqui alguns pedidos de retirada de pauta também do projeto 4367. Faço um apelo aos meus colegas deputados para que a gente possa apreciar e aprovar esse projeto, que é tão importante. Os aposentados e pensionistas que não receberam auxílio específico durante toda essa pandemia, que vem sofrendo com perda de arrecadação, com essa triste realidade que nós estamos vivendo. Então, faço aqui um apelo aos colegas que tenham sensibilidade com os aposentados e pensionistas e possam aprovar, ou pelo menos deixar que a gente leia hoje esse projeto e apreciá-lo na votação seguinte. Mas importante é que essa casa veja que nós já estamos terminando o mês de outubro, o ano está acabando, e que a gente possa lembrar dos aposentados e pensionistas aprovando o PL 4367, e eu parabenizo o deputado Pompeu de Matos, que é o autor do projeto, e que, se Deus quiser, essa FT vai aprovar logo em breve. Peço aos meus colegas deputados que pensem nos aposentados e pensionistas do Brasil e aprovem esse projeto 4367, que está na pauta de hoje. Senhora presidente. Deixa eu só fazer um comentário aqui rapidinho. Bom, nobre deputado, eu entendo muito bem, né, as suas razões. Inclusive, eu também tenho sido bastante acionada junto às redes sociais. Diariamente eu respondo ali, eu mesmo tenho respondido umas 100 mensagens diárias só numa rede. As demais eu não consigo controlar todas, e todos pedindo a mesma coisa. Bom, pessoal, como vocês viram, então, o deputado, o relator do projeto, Fábio Mitidieri, se mostrou totalmente a favor do pagamento do 14º salário e também incentivou seus companheiros parlamentares, pediu a eles, né, que apoiassem esse projeto, porque é muito, muito importante para os aposentados e pensionistas, onde milhares de pessoas aqui do nosso país estão passando por necessidades, né, pessoal? Ele também cita aí que milhares de aposentados e pensionistas diariamente o cobram em suas redes sociais, e o que eu sempre peço aqui para vocês nos vídeos é exatamente isso, né? Quem acompanha aqui o canal sabe que todos os vídeos eu peço pra gente fazer barulho nas redes sociais dos parlamentares, e a gente viu então que isso realmente ajuda. Como vocês viram também, a deputada Ale Silva, que estava no comando da reunião, também afirmou que é muito cobrada e que entende o lado dos aposentados e pensionistas. Bom, pessoal, o projeto ficou para novamente ser votado na próxima quarta-feira, numa próxima reunião, mas a notícia ótima, uma excelente notícia que conseguimos, a grande vitória dos aposentados e pensionistas, é de que sim, agora finalmente todos os parlamentares estão olhando para o projeto com outros olhos, começando a entender então o lado dessas pessoas que estão necessitadas, porque para eles é fácil, né, pessoal? Vamos concordar, né? No final do mês, o salário de 30 mil reais cai na conta deles, sem atraso nem preocupação alguma. Então sim, entenderam o lado dos aposentados e pensionistas, e agora, mais do que nunca, o projeto finalmente está pronto para ser votado e aprovado na próxima semana. E se Deus quiser, vai ser sim aprovado, para a alegria de todos nós que lutamos em prol de vocês aposentados, e também para a alegria de vocês aí que precisam sim desse dinheiro. Vai se inscrevendo agora mesmo no canal para não perder nenhuma informação, nenhum detalhe sobre o 14º salário, porque agora o circo vai pegar fogo, vai sair muita informação, e aqui a gente só traz informação verdadeira, informação exclusiva em primeira mão, para deixar você sempre muito bem informado, tá certo? Enquanto vocês vão compartilhando essa live e deixando aí nos comentários a sua opinião, eu tenho aqui uma grande novidade para passar para todos vocês, beneficiários, aposentados e pensionistas. Veja só, a Comissão dos Direitos da Pessoa Idosa da Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei 5312 de 2019 para permitir a movimentação da conta vinculada no FGTS quando o trabalhador atingir 65 anos. A lei do FGTS atualmente prevê o saque somente acima dos 70 anos, ou seja, você aposentado e pensionista, conforme a lei atual do FGTS, só pode mexer e sacar o dinheiro da sua conta vinculada ao fundo de garantia quando atingir 70 anos. E essa comissão então aprovou essa medida que prevê o saque para beneficiários 5 anos antes, até 65 anos. Olha que notícia maravilhosa, pessoal. Vale lembrar também que esse projeto é de autoria da deputada Flávia Arruda, ela que é braço direito do presidente Jair Bolsonaro e também braço direito do novo relator desse projeto, o que no final com certeza vai influenciar muito em uma aprovação para vocês. O projeto tramita em caráter conclusivo e ainda será analisado pelas comissões de Trabalho, de Administração e Serviço Público e de Finanças e Tributação, e também de Constituição e Justiça e de Cidadania. Veja aqui, pessoal, tá na tela para vocês, no último dia 19 de outubro era para ter sido discutida e votada essa proposição, né? Essa medida aí. Mas acabou que, dentre essas 11 propostas que foram analisadas, essa pauta do FGTS não foi votada e ficou então para uma próxima reunião, onde serão avaliadas aí 31 propostas, e essa do FGTS está em uma das principais, as primeiras a serem votadas. Então aguardaremos a nova reunião, a votação dessa medida, e se Deus quiser também teremos aprovação nesse projeto de lei, se os parlamentares tiverem bom senso aí de ajudar de todas as formas possíveis os beneficiários do INSS, os aposentados e pensionistas, que foram os únicos grupos que não tiveram ajuda financeira nessa crise de pandemia, né, pessoal? Deixa bastante like, comenta bastante se você apoia esses dois projetos de lei, porque são muito importantes e vão servir aí para ajudar milhões de brasileiros. Mais notícias boas para vocês no vídeo de hoje, finalizando mais um boletim informativo sobre o seu benefício. Obrigado pela sua companhia, eu espero que você tenha gostado dessas informações. Agradeço muito a sua presença e te espero amanhã de manhã aqui nesse mesmo canal. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, um grande abraço para todos vocês e até o próximo vídeo. E como eu prometi no começo do vídeo, vou estar ensinando você a ganhar até R$200 aí totalmente de graça. Basta você seguir esse perfil aqui, rendadigital.canal, no Instagram, e participar desse sorteio de 5 Pix de R$200. Para participar, basta seguir esse perfil aqui no Instagram, tá? Serão 5 Pix de R$200, ou seja, 5 pessoas estarão ganhando. Basta você seguir este perfil no Instagram, marcar 3 pessoas, tá? Não pode ser perfil de lojas e nem famosos. Compartilhar no seu story por 24 horas este post, curtir ele e ser inscrito no canal Renda Digital no YouTube. Desejamos uma boa sorte a todos vocês, tá? O link do Instagram tá na descrição, ou se não, basta pesquisar por @rendadigital.canal no Instagram, tá bom? Eu vejo você no próximo vídeo, um forte abraço e tchau!